Vamos falar um pouquinho sobre a ausculta cardíaca? Para começar, a gente tem que lembrar dos 4 principais focos da ausculta cardíaca. Eu gosto do mnemônico "a pessoa te mordeu". A gente tem o foco aórtico, foco pulmonar, foco tricúspide e, por último, o foco mitral. Falando agora sobre B1 e B2. Eu sempre comparo o B1 e o B2 no eletrocardiograma. A gente tem a primeira onda, que é a onda P, que representa a despolarização atrial. Ela é pequenininha, o átrio é pequenininho, não produz som suficiente fisiologicamente para poder ter uma bolha exclusiva para ela. Passando para as 3 próximas ondas que formam o complexo QRS. É um complexo maior, são 3 ondas, representa a despolarização ventricular. Então, consequentemente, a B1 ela tem um som mais forte e ela dura mais em relação a B2. Lembrando que a B1 é a sístole lá do ventrículo, então seria o fechamento das válvulas atrioventriculares, que é a mitral e a tricúspide. Passando para B2, a gente representa lá no eletro a onda T, é a repolarização ventricular. Como também é o ventrículo mais gordinho e mais forte, vai ter um som. Porém, esse vai ser mais agudo e durar menos do que lá no complexo QRS, que era B1. Aqui representado pelo fechamento das válvulas semilunares, aórtica e pulmonar.